Ocasião, desculpa perguntar, mas é qual o motivo desse furdunço todo aqui na portaria, hein? Furdunço você vai ter se não me obedecer. Na hora certa você será informado. Agora, tirem esse sofá daqui. Sim, senhora. Ô, seu Teobaldo, me dá você no sofá, vai. Ah, como um passe de mágica. Que bom. Vamos lá, seu Teobaldo, no 3, hein? 1, 2, seu Teobaldo, no 3. A senhora tem certeza que a senhora quer ir aí? Ô, dona Cássia, a senhora pode se machucar. O tapete! Vermelho, sofá novo. Será que isso tem alguma coisa a ver com o visitante de Melondium? Eu não sei, mas a única coisa certa é que a síndica tá tramando alguma. A gente tem que ficar de olho. E aí? Perfeito! Agora só falta o chapéu. Chapéu? Que diacho esquisito e calorento é essa que a senhora me arrumou, dona Leocádia? Porteiro não usa isso não, sabia?